Olá, tudo bem com vocês? Vamos aprender hoje essa linda florzinha de lã, super fácil de fazer. Espero que vocês gostem. Não saia daí para acompanhar a lista de materiais. Vou usar uma agulha, lã, tesoura, cola quente. Vou usar um pente e um círculo de feltro de 3 centímetros. Aí eu vou começar com a linha, com a lã vermelha. Vou fazer isso aqui, ó. Eu vou contar aqui, ó. Vou contar 14, ó. Vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14. Eu vou passar aqui, ó, por dentro, ó. 14, aí eu vou fazer assim, ó. Dou uma volta, mais no mesmo, ó, no mesmo dente aqui, ó. Mais uma volta. A terceira volta. Quarta volta. Quinta volta, sexta e sete. Eu vou fazer 7 vezes, ó. Com essa que eu vou amarrar. Aí eu vou cortar aqui. E aqui eu vou amarrar. Mais um nozinho e mais um nozinho para não soltar aqui. Vou cortar agora. Agora eu vou pegar a outra lã, que é essa aqui na cor rosa. Aí eu vou vir aqui, eu vou pular um, dois dentinhos aqui, ó, tá vendo? Ó, tô pulando dois. Cá também, ó. Tá vendo? Vai ficar dois aqui e dois ali. Aí eu vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três voltas, quatro, cinco. Aqui eu vou cortar também e vou amarrar. Faço alguns nozinhos para não soltar. Ó, agora eu vou cortar. Corta aqui essas duas pontinhas. Vou pegar agora a agulha que já está com a lã. E eu vou vir aqui no meio, ó. Se aqui tem 14, então eu vou vir no sétimo, ó. Pera aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, 14. Então eu vou vir aqui, sete, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então nesse meio, ó. Ó, nesse meio, eu vou descer a minha agulha. Pegando todos as linhas aqui. Agora eu vou fazer aqui vários nozinhos para prender. Peguei errado, peraí. Vou tirar aqui. Nesse daqui, ó. Era pra fazer esse nozinho lá no outro lado, que lá já tá cheio de nozinho, né? Mas esqueci, tudo bem. Vou cortar. E vou cortar essa outra ponta.
Vou tirar, ó. Vou passar a agulha aqui por dentro, ó. Ó. De todos os fios, ó. Passei a agulha por dentro e vou amarrar aqui. Esse nozinho dá pra ficar ali atrás, escondidinho lá na parte de trás, que ia tá cheio de nozinho, ó. Aí a pétala já está pronta, assim que eu vou fazer as pétalas, ó. Vocês vão fazer de vocês. Vou amarrar que é melhor. Vou fazer aqui vários nozinhos. E vou cortar aqui. Vocês vão fazer aí, ó, cinco pétalas ou então seis. Vou fazer aqui. Aí eu vou vir aqui, ó. Passo a cola. Vou ver essa parte que fica feia, cheia de nozinho, eu deixo viradinho pra baixo. Colo ela aqui. Vou vir com a outra e vou colar aqui. Vou vir com a outra e vou colar aqui, ó. Acho que com quatro já fica lindo aqui. Deixa eu ver. Se eu vou fazer com quatro, eu vou fazer com cinco. Deixa eu ver. Se ficar legal, eu vou deixar. Eu vou fazer a minha com cinco pétalas. Então, eu vou afastar um pouquinho, ó. E vou colar a outra aqui. Então, é uma florzinha de lã super fácil. Agora, eu vou pegar ali uma pérola e vou colar aqui nesse meio pra ficar um miolinho bonitinho. E a florzinha já está pronta, olha que bonitinha. Vou passar a cola aqui. E vou colar essa florzinha aqui no meio. Então, é isso. Ficou assim, ó. Espero que vocês tenham gostado, tenham entendido. Um beijão a todos e até a próxima aula.